Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós vemos no título de Nossa Senhora, que vamos meditar hoje, algo muito belo, porque dizemos Virgem Louvável, porque Maria é louvável. Maria é louvável não por ela mesma, mas pela obra que Deus realizou na vida dela. Assim nós vemos no Cântico Magnífica, que Maria, ela reconhece a obra que acontece na vida dela, mas ela reconhece mais ainda que é Deus que realiza essa grande obra na vida dela. E nós temos uma outra passagem que é um grande louvor à Virgem Maria, que está lá no capítulo 11 do Evangelho de São Lucas, onde uma mulher no meio da multidão vai dizer, né, sobre a Virgem Maria. E o texto vai dizer no capítulo 11, versículo 27 e versículo 28. Enquanto Jesus assim falava, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse: Feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Ele respondeu: Felizes, sobretudo, são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Aqui nós vemos não uma depreciação de Jesus Cristo, que Jesus Cristo faz à sua mãe. Ele não está gerando ali uma depreciação à sua mãe, mas ele está mais ainda louvando a sua mãe, porque mais do que ter dado à luz e ter amamentado o Filho de Deus, Maria, ela sim, né, foi aquela que permitiu com que se realizasse na sua vida a palavra de Deus. Por isso que Jesus vai dizer: Felizes, sobretudo, são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Maria fez isso. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E essa obra de Deus se realizou na vida de Maria. Por isso que ela é sim louvável, não por ela mesma, mas por aquilo que Deus realizou na vida dela. Virgem louvável, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.